Do Salmo 107 ao Salmo 109. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom, porque a sua benignidade dura para sempre. Digam-no os remidos do Senhor, os quais Ele remiu da mão do inimigo, e os que congregou dentre as terras, do Oriente e do Ocidente, do Norte e do Sul. Andaram desgarrados pelo deserto, pelo caminho ermo. Não acharam cidade em que habitassem. Andavam famintos e sedentos, desfalecia-lhes a alma. E clamaram ao Senhor na sua tribulação, e ele os livrou das suas angústias. Conduziu-os por um caminho direito, para irem a uma cidade em que habitassem. Deem graças ao Senhor pela sua benignidade, e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. Pois ele satisfaz a alma sedenta, e enche de bens a alma faminta. Quanto aos que se assentavam nas trevas e na sombra da morte, presos em aflição e em ferros, por se haverem rebelado contra as palavras de Deus e desprezado o conselho do Altíssimo, eis que lhes abateu o coração com trabalho. Tropeçaram, e não houve quem os ajudasse. Então clamaram ao Senhor na sua tribulação, e ele os livrou das suas angústias. Tirou-os das trevas e da sombra da morte, e quebrou-lhes as prisões. Deem graças ao Senhor pela sua benignidade, e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens, pois quebrou as portas de bronze e despedaçou as trancas de ferro. Os insensatos, por causa do seu caminho de transgressão e por causa das suas iniquidades, são afligidos. A sua alma aborreceu toda sorte de comida, e eles chegaram até às portas da morte. Então clamaram ao Senhor na sua tribulação, e ele os livrou das suas angústias. Enviou a sua palavra, os sarou e os livrou da destruição. Deem graças ao Senhor pela sua benignidade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. Ofereçam sacrifícios de louvor e relatem as suas obras com regozijo. Os que descem ao mar em navios, os que fazem comércio nas grandes águas, esses veem as obras do Senhor e as suas maravilhas no abismo. Pois ele manda e faz levantar o vento tempestuoso, que eleva as ondas do mar. Eles sobem ao céu, descem ao abismo, esvaem-se-lhes a alma de aflição. Balançam e cambaleiam como ébrios, e perdem todo o tino. Então clamam ao Senhor na sua tribulação, e ele os livra das suas angústias. Faz cessar a tormenta, de modo que se acalmam as ondas. Então eles se alegram com a bonança, e assim ele os leva ao porto desejado. Deem graças ao Senhor pela sua benignidade e pelas suas maravilhas para com os filhos dos homens. Exaltem-no na congregação do povo e louvem-no na assembleia dos anciãos. Ele converte rios em deserto e nascentes em terra sedenta. A terra frutífera em deserto salgado, por causa da maldade dos que nela habitam. Converte o deserto em lagos e a terra seca em nascentes, e faz habitar ali os famintos, que edificam uma cidade para a sua habitação, semeiam campos e plantam vinhas, que produzem frutos abundantes. Ele os abençoa, de modo que se multiplicam sobremaneira, e não permite que o seu gado diminua. Quando eles decrescem e são abatidos pela opressão, aflição e tristeza, ele lança o desprezo sobre os príncipes e os faz desgarrados pelo deserto, onde não há caminho. Mas levanta da opressão o necessitado para um alto retiro e dá-lhe famílias
como um rebanho. Os retos o veem e se regozijam, e toda iniquidade tapa a sua própria boca. Quem é sábio, observe estas coisas e considere atentamente as benignidades do Senhor. Cântico, Salmo de Davi. Preparado está o meu coração. Ó Deus, cantarei, sim, cantarei louvores, com toda a minha alma. Despertai, saltério e harpa. Eu mesmo despertarei a aurora. Louvar-te-ei entre os povos, Senhor. Cantar-te-ei louvores entre as nações. Pois grande, acima dos céus, é a tua benignidade, e a tua verdade ultrapassa as mais altas nuvens. Sê exaltado, ó Deus, acima dos céus, e seja a tua glória acima de toda a terra. Para que sejam livres os teus amados, salva-nos com a tua destra e ouve-nos. Deus falou no seu santuário: eu me regozijarei, repartirei Siquém, e medirei o vale de Sucote. Meu é Gileade, meu é Manassés, também Efraim é o meu capacete, Judá o meu cetro, Moabe a minha bacia de lavar. Sobre Edom lançarei o meu sapato, sobre a Filístia bradarei em triunfo. Quem me conduzirá à cidade fortificada? Quem me guiará até Edom? Porventura não nos rejeitaste, ó Deus? Não sais, ó Deus, com os nossos exércitos. Dá-nos auxílio contra o adversário, pois vão é o socorro da parte do homem. Em Deus faremos proezas, porque é Ele quem calcará aos pés os nossos inimigos. Ao mestre de canto, Salmo de Davi. Ó Deus do meu louvor, não te cales, pois a boca do ímpio e a boca fraudulenta se abrem contra mim. Falam contra mim com uma língua mentirosa. Eles me cercam com palavras de ódio e pelejam contra mim sem causa. Em paga do meu amor são meus adversários, mas eu me dedico à oração. Retribuem-me o mal pelo bem e o ódio pelo amor. Põe sobre ele um ímpio, e esteja à sua direita um acusador. Quando ele for julgado, saia condenado, e em pecado se lhe torne a sua oração. Sejam poucos os seus dias, e outro tome o seu ofício. Fiquem órfãos os seus filhos, e viúva a sua mulher. Andem errantes os seus filhos, e mendiguem. Esmolem longe das suas habitações assoladas. O credor lance mão de tudo quanto ele tenha, e despojem-no os estranhos do fruto do seu trabalho. Não haja ninguém que se compadeça dele, nem haja quem tenha pena dos seus órfãos. Seja extirpada a sua posteridade, o seu nome seja apagado na geração seguinte. Esteja na memória do Senhor a iniquidade de seus pais, e não se apague o pecado de sua mãe. Antes, estejam sempre perante o Senhor, para que ele faça desaparecer da terra a memória deles. Porquanto não se lembrou de usar-te benignidade, antes perseguiu o varão aflito e o necessitado, como também o quebrantado de coração, para o matar. Visto que amou a maldição, que ela lhe sobrevenha. Como não desejou a bênção, que ela se afaste dele. Como se vestiu de maldição, como de um vestido, assim penetre ela nas suas entranhas como água, e em seus ossos como azeite. Seja para ele como o vestido com que ele se cobre, e como o cinto com que sempre anda cingido. Seja este, da parte do Senhor, o galardão dos meus adversários, e dos que falam mal contra mim.
Mas tu, ó Deus, meu Senhor, age em meu favor por amor do teu nome. Porque é boa a tua benignidade, livra-me, pois sou pobre e necessitado, e dentro de mim está ferido o meu coração. Eis que me vou como a sombra que declina, sou arrebatado como o gafanhoto. Os meus joelhos estão enfraquecidos pelo jejum, e a minha carne perde a sua gordura. Eu sou para eles objeto de opróbrio. Ao me verem, meneiam a cabeça. Ajuda-me, Senhor, Deus meu. Salva-me segundo a tua benignidade. Saibam que nisto está a tua mão e que tu, Senhor, o fizeste. Amaldiçoem eles, mas abençoa tu. Fiquem confundidos os meus adversários, mas alegre-se o teu servo. Vistam-se de ignomínia os meus acusadores, e cubram-se da sua própria vergonha como de um manto. Muitas graças darei ao Senhor com a minha boca, pois ele se coloca à direita do poder, para o salvar dos que o condenam. Leitura Pastor Ricardo. Compartilhando na web. www.compartilhandonaweb.com.br Ministério Compartilhando.